Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube no canal Área de Treino. E a questão é, você conhece o método 5x5 com creatina para você ganhar muita força e muita massa muscular? Eu vou te esclarecer de maneira simples, fácil, objetiva e rápida o que é esse método 5x5. Se você começar a fazer já essa semana, certamente seus ganhos de massa muscular nesse método, nessas dicas com creatina, certamente você já vai perceber nos primeiros dias, primeiras semanas. Quer saber? Eu vou falar agora para você, mas antes eu peço só para você clicar no curtir e agradeço imensamente a sua inscrição aqui no Área de Treino, 200 mil inscrições, clique no sininho de notificações para ganhar um presente todo dia aí no seu celular. Bom, é o seguinte, fica o método 5x5 que vai te dar um ganho de força muscular, que vai te ajudar no treino de hipertrofia. É o seguinte, você que já usa o top 1 dos suplementos, que é a creatina, próximo de 5 gramas por dia, continue usando a creatina. Parabéns, é um excelente suplemento que vai diminuir a fadiga, diminuir o cansaço e vai potencializar os seus ganhos na musculação. E certamente fazendo esse método 5x5, que vai ser o seguinte, todo treino você vai escolher um exercício para colocar uma carga bem mais intensa que você está acostumado a fazer, e é uma carga que você vai conseguir fazer no máximo 5 repetições. Por exemplo, no supino, você vai colocar uma carga mais intensa, uma carga que você consiga fazer no máximo 5 repetições, e é o seu limite, é a sua falha. Então você vai fazer 5 séries, 5 repetições, por exemplo, hoje no supino, no meio do seu treino, 5 séries, 5 repetições, chegando até a falha, deixando um intervalo de 1 minuto e meio, 2 minutos de intervalo entre cada série. Esse método 5x5, 5 repetições, 5 séries até a falha, também usando creatina 5 gramas, certamente em cada treino você escolhendo um exercício, por exemplo, supino, nesse vídeo estou dando o exemplo do supino, certamente quando você voltar a treinar o supino com a carga tradicional, que é o treino de hipertrofia, sua evolução vai ser muito mais rápida, as evoluções das cargas vão ser muito mais rápidas e maiores, e certamente o ganho de massa vai ser muito maior. Escreva nos comentários, você já conhecia o método 5x5 para ganho de massa muscular, juntamente com 5 gramas de creatina? Escreva nos comentários. Ótimos treinos, bons treinos a todos vocês, invista na sua saúde, cuide bem do seu corpo, você mora nele. Creatina, top 1 dos suplementos. Meu nome é Newton Nunes, um grande abraço. Até o próximo vídeo. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou, mas Newton, quais os efeitos aí colaterais, quais os efeitos da creatina na nossa pele? Para você que usa creatina, isso é importante você saber, a creatina, né, atua no metabolismo energético de todas as nossas células, inclusive nas células da nossa pele. E qual é o principal efeito? Ela vai atuar como um anti-envelhecimento, antioxidante, então tem um efeito colateral, na verdade, benéfico, positivo. Então, para você que usa creatina, você já percebeu algum efeito da creatina na sua pele? Radicais livres diminuindo, enfim, ela beneficiando o metabolismo das nossas células, das células da pele, tem esse principal benefício. Antioxidante, anti-envelhecimento. Quer saber muito mais? Te espero aqui no YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou, mas Newton, eu uso creatina, preciso tomar mais água? Você usa também creatina? Bom, na verdade, aí a recomendação é, pegue o seu peso e multiplique sempre por 30, pelo menos 30. Exemplo, 70 quilos vezes 30, um pouco mais de 2 litros. Ou seja, se você usa creatina, não há necessidade de tomar mais água. Basta usar essa regrinha que eu acabei de comentar. Pegue sempre o seu peso e multiplique por 30. 80 quilos, multiplique por 30, próximo de 2 litros e meio. Então, conclusão, não há necessidade de tomar mais água para quem usa creatina. É claro, o dia que você for treinar, você pode acrescentar próximo aí de pelo menos mais meio litro de água no dia que você for treinar. Quer saber mais? Espero aqui no YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou, mas Newton, quais são os 3 principais alimentos que vão te ajudar a aumentar seus níveis hormonais de testosterona? Então, claro, o primeiro alimento é o ovo. Comer ovo diariamente também vai te auxiliar, certamente, a aumentar esses níveis hormonais. Segundo alimento, peixes, de qualquer tipo de peixe que você imaginar, de água doce,
água salgada, certamente o consumo pelo menos 2 a 3 vezes por semana pode te auxiliar em ganhar massa muscular e certamente aumentar os níveis de testosterona. E é claro, o consumo aí diário de alho. O alho é rico em alicina, vai diminuir certamente seu estresse, sua ansiedade, seu cortisol e pode te auxiliar certamente em aumentar seus níveis de testosterona. Quer saber muito mais? Te espero aqui no YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou, mas Newton, quais são as duas principais aí vitaminas que vão aumentar naturalmente meus níveis hormonais de testosterona? Bom, é claro que a vitamina B inicialmente é muito importante porque vai afetar o seu metabolismo, acelera seu metabolismo, te dá mais energia e disposição e pode e irá ajudar sim a aumentar sua testosterona de maneira natural. Leite, carne, ovos, tem sempre muita vitamina B. E outra vitamina importante aí é a vitamina E ou vitamina E, presente em abacate, castanha, nozes, amendoim. Então, é interessante, a vitamina E é fundamental na construção e no aumento da massa muscular e também devido ao aumento da testosterona. Vitamina B e vitamina E ou vitamina E. Quer saber muito mais? Te espero aqui no YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou, mas Newton, quais são os 3 suplementos obrigatórios aí para ganho de massa muscular? Primeiro suplemento é um blend de proteína, que você pode usar como whey protein. Ele é excelente, prático e certamente vai te auxiliar com proteína e certamente a quantidade de proteínas que você deve consumir diariamente vai ficar muito mais fácil usando o whey diariamente. É o primeiro suplemento obrigatório recomendado. Segundo suplemento é a famosa creatina. Só benefícios a creatina. Diminui o fadiga, o cansaço e certamente o rendimento no treino de força e ganho de massa muscular vai estar potencializado usando creatina. O terceiro suplemento recomendado, obrigatório para o ganho de massa é a glutamina. 5 gramas de glutamina é o que os estudos mostram por dia. Melhora a saúde do intestino e certamente o ganho de massa muscular. Quer saber mais? YouTube, Área de Treino.